Mexilhão, Cabo Frio. Prossiga, Guedache Mexilhão. Ei, companheiro, estamos na aproximação final, aí você vai indicando quantos metros mais a ré para nós aqui. Copiado aí, Guedache? Aí você vai informando quantos metros mais a ré, ok? Ok. Mais uns 2 metros aí. E aí, mais 2 a ré. Ok, Guedache, pode olhar. Joga pro meio aí, por gentileza. Finalizou aí, né, Guedache? Confirma com o meu supervisor aí, por gentileza. Supervisor de carga, Mexilhão, Cabo Frio chamando. Prossiga, Cabo Frio. No momento finalizou, não era só para receber isso aí, né? Foi a manobra que ficou pendente aí com o pessoal da noite aí, ok? Aí assim que o TNT chegar aqui também, a gente vai ver como é que nós vamos fazer essa manobra aí do container da válvula e o de 6 metros, ok? Positivo, ciente, se afastamos aqui. Obrigado pela operação segura e até a próxima manobra aqui. Obrigado aí. Só uma informação, Cabo Frio. Esse container, no caso, esse container de 6 metros aí já está vazio também, né? Você pode informar qual é o container, por favor? Eu não estou com a numeração dele agora aqui não, mas eu acredito que é o container de 6 metros CISA. CISA, 6 metros, deve ser o que está na Baia 8, né? Olhando daqui, eu acredito que seja ele sim. É o azul, aparentemente olhando daqui está vazio, ok? Ah, beleza, então é isso aí mesmo. Então, quando a gente for fazer a manobra, a gente vai ter que subir esse container aí e o container que está com a válvula.